E pessoal, bem-vindo ao mais um novo vídeo. Esse segundo vídeo aqui com o Jefferson, ele vai contar um pouco do produto que ele vende online, parece que é no Instagram. Exatamente. Onde é isso? Como é que funciona? Conta aí pra nós. Galera, é o seguinte, em parceria, né, com a minha esposa, que também é personal trainer, né, nós criamos então a nossa microempresa, né, que seria o DK Trainers, né? Onde a gente visa realmente esse treinamento online, né? Onde a gente procura buscar abranger um maior público com relação aqui, tanto em Franca e quanto no Brasil todo também, tá? Esse treinamento online, ele é exclusivamente realmente à distância, tá? Onde a gente prescreve treinos também curtos e intensos para pessoas que querem, no caso, treinar, só que não tem esse tempo para chegar na academia e ficar mais de uma hora aqui dentro, tá? São pessoas que buscam realmente um treinamento mais curto, porém com um resultado muito bom. Então a gente teve essa ideia, né, de estar engajando. Isso é algo muito novo, tá, com relação aqui pra gente. Então a gente procura realmente levar, né, um pouco desse treinamento à distância, né, para essas pessoas que querem ter resultados. Essa pessoa sentir dor, sentir alguma coisa estranha, como é que é? Pessoal, nosso atendimento é exclusivamente online via WhatsApp, né? Então, antes da gente estar prescrevendo esse texto individualizado para a pessoa, a gente passa um formulário de questões para ela, onde ela descreve tudo o que ela quer, tudo que ela tem, qualquer patologia, se ela tiver também, tá? Ela pega, descreve para a gente monta esse treino específico para ela. Se ela não consegue realizar determinado exercício porque sentiu alguma dor em alguma articulação, alguma dor muscular e tudo mais, ela entra em contato com a gente via WhatsApp. Eu pego, faço um videozinho de um melhor exercício para ela, tá? E proponho uma nova situação para ela tá fazendo. Se ainda não deu certo de fazer, a gente vai tendo esse feedback até se encaixar o melhor exercício para ela. Show de bola! E Jefferson, você quer fazer alguma observação, algum comentário? Galera, o que eu sempre falo, né, para todo mundo, é para todo mundo realmente começar a se mexer, tá? Nada melhor na vida de uma pessoa do que começar a realizar uma atividade física, tá bom? Eu sempre falo, se você não tem tempo hoje para fazer uma atividade física, você vai ter que arrumar tempo depois para cuidar da sua saúde, tá? Vocês gastam dinheiro com outras coisas supérfluas, só que esquecem da atividade física. Comecem a colocar ela como primeira opção do seu dia. É aquele negócio, né? Preferível você gastar com prevenção do que exatamente depois com medicamentos. Exatamente. E além disso, a atividade física, ela melhora a autoestima, ajuda a pessoa a sair da depressão, entre outras coisas. Melhora muito, galera. Eu falo que a atividade física é um remédio natural melhor que já existiu e que vai existir daqui até vários e vários anos, tá bom? Beleza. Mais algum recado, mais alguma coisa? Tá, beleza. Valeu.